Fala pessoal, tá tudo bem, tranquilo? Estamos aqui com a Dublô. O Dublô tá funcionando aqui. Tá com barulho. Depois que aciona o compressor do ar-condicionado, ele faz um barulhinho aí bem desagradável de rolamento, né? De cara, você como cliente, você vai saber que é um rolamento. Aqui ó, acionei. Não sei se já consegue já ouvir na filmagem. Aqui ó. Olha só o barulho, pessoal. Desse jeito. Dessa maneira aí. Aí pessoal, instalação do compressor novo. Olha só a diferença, pessoal. O centro aqui roda. Ó, você vê, ó, aqui roda também. E o centro roda, ó. Agora aqui, ó. Em cima, ó. Se essa parte aqui roda, se peça tenta girar, ó. Ó, nada, não vai. Aqui roda, aqui não vai. Pressorzão já era, tá? Da marca Delphi, né? Vocês podem ver, Delphi. Ali é o original Delphi também, tá? Tá na caixa, vem na caixinha da Delphi, né? Tem que ser Delphi, né? Original, chique. Colocando pro cliente aí. Já vamos fazer a limpeza do sistema com a máquina e colocar o óleo e o gás novo. Já eu mostro pra vocês como é que ficou. E aí pessoal, beleza? Estamos aqui no Dublô fazendo a troca do filtro de cabine do ar-condicionado. Aí é o filtro novo, né? Ele vai dentro dessa gretinha aqui e vai no compartimento aqui embaixo, tá pessoal? Aí com ó, Philipsinho aqui, ó, toquinho já era, você troca rapidinho, entendeu? O filtro desse carro aqui, dessa empresa aqui, é um carro de uma empresa. Tava muito sujo. Aí precisou ser trocado, tá? E vamos dar uma gratificação aqui pro cliente aqui. Vamos colocar um higienizador aqui dentro aqui pra começar a fazer uma limpezinha aí. Fica aquele cheirinho agradável. É isso aí, pessoal. Troca do filtro de cabine aí. O acesso aqui embaixo, tá? Ali ó, como você pode ver ali ó, fácil acesso. Ok? O pessoal que tem Dublô aí, geralmente precisa fazer uma troca aí. Esse é o esquema aí mais fácil aí. É por aqui ó, o acesso aqui. Troca, já era. Acho que é 3 parafusinhos, 2 ó. É 4. São 4 parafusinhos. Tirou, puxou a gavetinha e já era. É isso aí. Isso aí, pessoal. Valeu. Aí, pessoal, estamos partindo aqui com a montagem do cabeçote. A junta tá aí, ó. Vocês podem ver, já tá no esquema. Já foi trocada a válvula termostática e a bomba d'água, tá? E como vocês podem ver aqui, ó, bomba d'água. Bomba d'água original do carro. Ó, Volkswagen Germany. Ela tava roncando, tá, pessoal? E olha só. Aqui, ó, como vocês podem ver, ó. Não sei se vai dar pra ver. Agora dá. Ela estourou, ó, tá vendo? Por isso que fez o cabeçote ferver. E ó, pulou fora. E tava roncando ainda por cima. Aí isso aqui foi o maior causador que fez o cabeçote ferver. Mas por garantia a gente já trocou a válvula também, né? Fazer um serviço 100% garantido pro cliente, né? Aí vocês podem ver. Um golzinho MI.
Tranquilinho de mexer. Ah, isso aqui é álcool. De curiosidade aí pro pessoal. Esse é álcool 2003. É isso aí. Vai ser trocado lá o reservatório d'água também. E é isso aí. Partir com a montagem aqui. Fala pessoal, aí ó, golzinho finalizado. Quer dizer, não finalizado, né? Falta o filtro de ar, mas já tá funcionando. Já tá com o aditivo na proporção certinho. Já tá tudo no 100%. Eu tive que ligar a luz aqui da câmera aqui, porque ficou escuro, né? Final da tarde. Aí finalizamos, já tinha finalizado já há um bom tempo já. Só que aí a gente tava procurando vazamento, se tinha dado algum vazamento ou não, né? Aí agora tá 100%. Mas aí não tinha dado vazamento mesmo não. Mas estamos aí. E só agora também lembrei de filmar. Mas é isso aí, pessoal. Golzinho finalizado. Amanhã fazer os últimos testes. Teste de rua. E entregar para o cliente. É isso aí, pessoal. Valeu. Fala pessoal, beleza? Tranquilo? Aqui estamos aqui na Tudo Auto Center aqui, com mais um defeitinho no Ford Fusion. Esse aí é o 2.5 16 válvula 2012. Esse carro aí, pessoal, chegou aqui na oficina aqui falhando, até o finalzinho de tarde. Chegou falhando o cilindro. E o cliente falou que o carro tá fazendo 1 por 1, andando 1 km por 1 litro. Aí fomos verificar aqui no aparelho e tal, fizemos os testes. Verificamos que o cilindro 3 tava dando código de bobina. Dando código de bobina, falha de ignição. Aí fomos verificar, retiramos fora a vela Iridium, a vela de alta quilometragem. O carro tá com 68 mil. Vamos verificar, vela tudo ok, bobina tá 100%. E fomos verificar, era esse cara aqui, pessoal. Esse cara aí, ó, tá mijando direto. É o bico do carro. Ele, depois que abasteceu, o carro começou a fazer isso. Começou a falhar. Pode ter sido alguma sujeira no tanque. Esse carro ele é especificamente só gasolina. E aí o problemão aí é só no bicão aqui. Ele já foi providenciado, foi pedido. Vou colocar, deixar o carro redondinho agora. O bico, curiosidade pessoal aí, o bico é Bosch, tá? Então todas as redes de Bosch Car Service se encontra esse código aí, ó. Cadê? Olha lá. Vamos focalizar. Olha lá. 0280 158 162. Ele é o mesmo bico que serve também no Focus 2.0 Duratec. Tá? Isso é uma curiosidade aí, acontecimento de oficina aí, que geralmente acontece. É um carro chique, Ford Fusion 2.5, automático, teto solar. Carro muito bom. É isso aí, valeu galera. Troca de óleo aqui no Bravo E-Torque. Troca de filtro de ar, filtro de cabine. Revisãozinha aí, chiques. Fala pessoal, beleza? Estamos aqui na Tudo Auto Center. Eu sei que tem um Ford Focus
do ano aí 2008 pra frente, 2009, modelinho mais novo. Essa aí da frente aí do zóio bonito, ó. Você tá sentindo uma vibração no carro quando você acelera? É, pessoal, traz na oficina pra gente verificar se não é o coxinho. Ó, aqui o coxinho aqui estourou. O carro quando acelera de manhã cedo, principalmente, ele vibra muito. E quando você bota a carga no carro, tá subindo um morro, ele também vibra. Aí aqui ó, coxinho estourado superior do motor. O pessoal fala de calço hidráulico, chama de calço hidráulico. E aí esse cara aí fica aí em cima. E é isso aí, pessoal. Tá sendo colocado aqui agora. Substituição. Mas é batata. Tirou, o negócio tá estourado. Ele fixo no lugar, não dá pra ver se tá estourado ou não. Mas é isso aí. Mais um por dentro aí que acontece da oficina. É isso aí, falou, valeu. Fala pessoal, bom dia, boa tarde aí, pessoal da Tudo Auto Center. Estamos aqui na Tudo Auto Center fazendo a reciclagem do ar-condicionado e fazendo a troca do filtro de cabine. Aí pessoal, o cliente está com o carro há 4 anos. Vocês podem ver aí o filtro totalmente contaminado, nunca trocou, tá? Aí às vezes o pessoal fala, ah, mas eu ligo o ar vindo aquele cheiro de vapor, fedor de poeira. Aí pessoal, é um dos motivos aí, ó. É isso aí. Aí estamos aqui ó, com a máquina engatada, já foi feita já a limpeza. Aí tá aqui para poder recolher o gás que fica na mangueira. E tá fazendo agora, colocando a vaporizaçãozinha ali dentro do carro para dar aquele cheirinho. E foi feita a troca de filtro de cabine, vocês podem ver aí. E é isso aí, pessoal. Não deixa passar muito tempo não para fazer a troca do filtro de cabine. Isso aí dá problemas de saúde, tá? E é isso aí. Falou, valeu. Fala pessoal, aqui na Tudo Auto Center estamos aqui ó, fazendo um teste num disco de freio. Vendo em pena, você tá aqui com o seu freio trepidando quando você pisa. Quando você pisa no freio, trepida o pé, o carro todo, balança tudo. Então pessoal, aí dá uma olhada aqui no disco com defeito. Ó, você gira aqui ó, ele tá dando ó, tá vendo que ele ó, tá dando 7 décimos de empeno. Ó lá, tá vendo que ele volta? 6, 7 décimos de empeno. Ó, tá vendo? 7 décimos de empeno. Tá voltando. Olha lá. Ó, viu? Aí ó, 6 décimos de empeno. 6, 7. É isso só. Isso aí é o Volkswagen Fox. Vocês podem ver. É um defeito crônico que dá aí nesses carros. Alguns discos de má qualidade acontece esse tipo de empeno, tá? O disco é novo, como vocês podem ver, tá? Eu não vou falar a marca do disco, mas deu dor de cabeça aí pro cliente aí. Trocou pastilha, trocou disco e vai ter que trocar o disco agora na garantia. Mas aí ó, uma filmagem até mesmo para mandar lá pra fábrica. Vocês podem ver. Deu empeno no disco, tá? Agora eu vou fazer a filmagem com outro disco, um disco retificado. Aí pessoal, estamos aqui com o disco retificado já. Vocês podem ver aí ó. Vou começar a girar aqui ó. Tá trabalhando com 1 décimo, 2 décimos. Até aí já é tolerável, entendeu? Não vai trepidar no volante. 6, 7 décimos já é demais.
isso aí, pessoal. Defeito crônico aí que às vezes acontece. Os discos aí, um disco paralelo aí, né? Tomar cuidado aí, que às vezes pode estar acontecendo no seu caso, no caso do seu carro, e você não sabe, né? E é isso aí. Só testar com a ferramenta certa que não tem erro. Tá ok, pessoal? Valeu, obrigado. Fala, pessoal, beleza? Estamos aqui na Tudo Auto Center, mais um servicinho aí de cabeçote. Vocês podem ver aí fazendo a desmontagem. Pessoal, um fato curioso aqui, ó. O cliente tava de viagem, é amigo de um outro cliente, aí trouxe aqui. Ele é de Minas, e ele fez um serviço de cabeçote lá em Minas, que foi feito o assentamento de válvula, trocar os retentores das válvulas. Até aí tudo bem, né? Porque o carro tava fumando, aí trocou só os retentores, parou de vazar. Só que olha o fato curioso aqui, ó. Pessoal, vazamento na junta. O carro, quando esquenta, ele tá sobreaquecendo, tá, pessoal? Quando ele esquenta, ele começa a tremer, tá? Aí, como você pode ver aí, essa junta aí, o que vocês me dizem dessa junta aqui, ó? Isso aqui, ó, não é vazamento, é vazamento de óleo, tá vendo? E isso aqui tá me parecendo cola. Ó, isso aqui é cola. É cola com veda rosca. E aqui também é cola. E onde você viu colocar cola em junta de cabeçote? É isso aí, pessoal. Isso aí é o tipo de coisa que acontece aí nas oficinas aí que quer economizar e traz um prejuízo pro cliente. O cliente estava em viagem, ia vir só para passar as férias com a família de um outro cliente, mas infelizmente aí trouxe um prejuízo para a família, né? Mas é isso aí, pessoal. Onde já se viu isso aqui? Isso aqui é cola. Mas é isso aí. Valeu, pessoal. Aí, pessoal. Aí, o cabeçote acabou de chegar da retífica. Aí foi feito todas as válvulas, todas retificadas. Aí, ó. Tudo descarbonizadinho, limpinho. Tá vendo? Deu cromo, né? Foi o cromo. Show de bola. Aqui, ó, trocado o tampãozinho no cabeçote, retentor novo, tá? Filmando ele todinho aí, ó. Vê que o negócio não é mentira. 100%. Falou. Aí, ó. Depois de limpo, ó. Ficou 100%. Tá? Aqui, ó, a junta nova. Vocês podem ver aí, ó. Aqui vem a marcação pra cima. Difícil pra caramba pra errar, né? Pra cima. Aí, ó. Tá aí, ó. Já era. Só pôr o parafuso e apertar. Só que não. Tem bastante coisinha ainda. Já troquei aqui o O-ring aqui da válvula termostática. E tamo aí. Finalizar o serviço aí. O cliente ficar satisfeito, né? Pra todo mundo ficar feliz, né? Isso aí. Vamos continuar. E aí, pessoal, estamos aí, ó, com o gol finalizado aí, o cabeçote redondinho, vocês podem ver. O aditivo ali, certinho na proporção. Tô 100% aí, pessoal. Mais um carrinho finalizado aí.